Julgai estes homens e suas transgressões. Mandai-os ao inferno para sentir o sofrimento que causaram. Este não é o seu lugar, herege. Retire-se antes que você atraia a ira do nosso pai. Você matou esses homens? Esses profanadores mataram a si mesmos, despojando este solo sagrado. Deus me contou toda a história e me disse para castigar eles. E ele me falou muito de você também. Você morre, pare com isso, Saxan. Eu não quero brigar. Eu disse para ir embora. Agora Deus ri a minha mão. Destrua! Me diga de novo, o que seu Deus disse sobre mim? Meu Deus te chama de demônio dos olhos de corvo. E ele envia anjos para te encontrar e te matar. E depois eles vão te lançar ao abismo do inferno, demônio.